integral. Sim. Só para que a gente deixe claro aqui, o que está previsto, no caso, aqui na de construção. De construção. Aqui é bloco principal, biblioteca, tem as construções anexas, são casa de gás, casa de resíduo, subestação, aí vem guarita, vestiário, quadra coberta e campo society. Opa. E reservatórios. Bom dia a todos. Aqui é mais uma conquista do nosso prefeito Ronaldo Moutinho, juntamente com seus vereadores, com os vereadores do município. É isso aí, isso aqui é uma escola de tempo integral, vai beneficiar toda a população de Guaí, né? Todos os jovens. Isso é muito importante. Bom dia a todos, como já foi dito aqui pelo nosso colega vereador Rádio, isso aqui é uma conquista do nosso prefeito, da Câmara de Vereadores. Essa equipe de vereadores que hoje está aqui presente, visitando essa obra tão importante, é uma satisfação muito grande saber que a Câmara e os vereadores têm que estar sempre presentes em todas essas obras importantes que vem ao município. Parabéns, prefeito, parabéns ao nosso governador Rui Costa, aos nossos senadores, aos nossos deputados, porque não é fácil para se conseguir uma obra desse tamanho, com tanta importância. Iguaí hoje é uma das cidades que está numa crescente muito grande. Por quê? Porque temos um prefeito atuante, temos um governo que nos apoia e tem uma Câmara atuante que está ao lado do prefeito para buscar todas essas conquistas. Um abraço e até a próxima oportunidade. Gostaria de parabenizar ao prefeito Ronaldo Moutinho pela nossa conquista e também à Câmara de Vereadores por aprovar esse projeto, que é de imensa satisfação para toda a população de Iguaí, um colégio, escola integral. E eu fiquei muito feliz em saber do engenheiro ali que o término dessa obra será em janeiro. Então, parabéns, prefeito, parabéns, vereadores, pela essa conquista. Parabéns, Iguaí. Essa conquista são de todos nós. Obrigado. Amigos e amados, mais uma vez eu quero me dirigir a todos vocês com muita satisfação, com o coração em paz. A missão que nós temos hoje é de trazer alegria ao nosso povo. E hoje, nós estamos aqui neste momento, onde está se instalando as futuras instalações aí do Colégio em Tempo Integral. Isso é um sonho realizado. Como o próprio nome está dizendo, nós estamos dando às nossas crianças e os jovens e os adolescentes a possibilidade de estar aqui estudando, se qualificando para ter uma vida melhor. Esse sonho, nós sonhamos junto com o prefeito, ousamos sonhar junto com o prefeito. E aí, hoje está se tornando realidade. Amigos e amados, por isso a importância de estarmos alinhados. Câmara de Vereadores, prefeito, governo do estado, senador e presidente. Aí está, tudo nasce do voto, tudo nasce da escolha. Escolhemos certo e hoje estamos colhendo o fruto disso. Mais uma vez, essa obra é de todos, é do povo de Iguaí, que passou pelo sonho do prefeito e nós, vereadores, demos todo o respaldo para que esse sonho se tornasse realidade. Avante, Iguaí, e para frente!